A família da estudante Janaína Bezerra, estuprada e morta em janeiro deste ano, e ainda sofreu o crime de vilipêndio, continua na luta por uma pena mais dura, mais severa para o Thiago Mason, né? Uma situação que deixou toda a sociedade muito triste, para baixo, né? Negócio horrível. O cara pega, mata a pessoa, depois dela morta, ainda se utiliza daquela pessoa, do cadáver da pessoa, que é o crime do vilipêndio aí, e aí, meu amigo velho, pega uma penazinha de quantos anos foi? 18. Que é isso? Que é isso? Isso é um desrespeito muito grande com a família, um desrespeito muito grande com a sociedade. Diabo, isso, o que é que está havendo com as leis, com o direito? Diabo, é isso. Tem a matéria aí? Tem, bota a matéria aí, porque a gente já vai embora. Vai, anda, vai, coloca! Conformados com o resultado do júri, a defesa da família da estudante Janaína Bezerra irá pedir a anulação do julgamento do caso que condenou o Thiago Mailson da Silva Barbosa a 18 anos e 6 meses de prisão. Falhas foram observadas pela defesa e o resultado está sendo questionado. A qualificadora de feminicídio não foi considerada pelos jurados, o que poderia aumentar a pena em até 70 anos. Mais tardar, até sexta-feira, nós, conjuntamente com o Ministério Público, né, com o promotor de justiça, doutor Benigno, protocolaremos junto ao Tribunal de Justiça uma apelação no sentido de que o julgamento seja anulado e o acusado seja submetido a novo julgamento pelo Tribunal do Júri. Isto porque, segundo o nosso entendimento, segundo a nossa percepção, tanto do doutor Benigno quanto nós, representantes dos assistentes de acusação, representantes dos familiares, ocorreu um equívoco por parte dos jurados no que tange a um quesito específico e por essa razão houve a desclassificação do crime de homicídio qualificado para homicídio culposo. Acreditamos sim que o nosso pleito será acolhido. Após ter sido adiado duas vezes, o julgamento aconteceu no último sábado. Familiares e amigos de Janaína aguardaram o resultado no fórum, que saiu cerca de 20 horas depois e causou revolta, pois a pena saiu abaixo do esperado pela acusação. Thiago foi condenado pelos crimes de homicídio qualificado por emprego de meio cruel, estupro de vulnerável, vilipêndio de cadáver e fraude processual. Janaína foi assassinada em janeiro desse ano, dentro dessa sala de aula da Universidade Federal do Piauí, após uma calorada. Thiago filmou todo o crime e ainda tentou desfazer das imagens, mas a polícia conseguiu recuperar. Ele foi preso horas após matar a jovem e teve a prisão preventiva decretada e desde então aguardava o julgamento. A defesa de Thiago anunciou que irá pedir a redução da sentença da pena, pois acredita que foram aplicadas de forma excessiva. Tentamos entrar em contato com o advogado, mas não tivemos retorno.